A Isabel levou 2 litros de bebida láctea sabor chocolate para casa. Não é leite, mas engana. É um jeito de economizar. Não é que seja mais econômico, é mais em conta. Porque se você compra o leite branco, você ainda tem que comprar o chocolate para colocar. E o achocolatado você já toma ele do jeito que está. Então, dá uma diferençazinha, né? Neste mercado, o leite integral de caixinha, mais barato, custa R$ 6,95 o litro. O mais caro, R$ 8,95. O produto subiu cerca de 40% nas últimas 2 semanas, segundo o presidente da Associação Goiana de Supermercados. Ele explica que nessa época de seca, a oferta diminui. E a situação está mais complicada porque lá no campo, muitos pecuaristas também deixaram a produção por causa dos insumos caros e falta de incentivo para a atividade. Na escala de produção e de rentabilidade não está acontecendo a contento. Então muitos deixaram, aí desfizeram das suas matrizes, né, que às vezes foram abatidas, novilhas. Isso é muito preocupante. Para produzir leite, além do gasto com a ração do gado comprada pronta, que está mais cara, tem que se pensar em insumos como o adubo para as plantações de cana e milho, nos remédios, na energia elétrica e, para chegar nos supermercados, ainda tem o transporte feito por caminhões movidos a diesel. Uma série de fatores que resulta num aumento também dos derivados. O queijo Minas já é encontrado até R$ 52,00 o quilo, a mussarela R$ 60,00 e 500 gramas de manteiga sai por quase R$ 30,00. Em efeito, cascata acaba também por ter seus preços majorados, corrigidos, porque senão também as indústrias param, uma vez que não encontram resultados. O consumidor tem poucas saídas para economizar. Mas uma delas é tentar comprar leite nos atacadões. Numa quantidade maior, o produto costuma sair mais barato. Procurar os supermercados em dias de promoções ou então fazer a substituição do leite de caixinha pelo de saquinho. Neste mercado aqui, por exemplo, ele está 50 centavos mais barato. O seu Wilson já trabalhou muito na vida, faz pesquisa para encontrar o produto mais barato. Mas não deixa de comprar. Afinal, na casa dele, a prioridade é a fartura. E isso inclui pelo menos 1 litro de leite por dia. Não vou carregar nada para o cemitério. Uhum. Aí lá eu não tenho lugar de eu gastar. Os filhos estão tudo criados. Para que eu quero carregar as coisas? Eles se viram.